Nossa, essa calça tá apertada. Não dá pra fazer isso. Oi, bonitas e bonitos! Já deixa like aí no vídeo, já começa deixando like. Porque hoje vai ter competição. Vai ter competição. E hoje não vai ser um, não vai ser dois, não vai ser três e não... Quer dizer, vai ser quatro. Quatro pirulitos! Eu não duvido você dar conta de chupar esse pirulito. Quando eu era criança, eu ganhava muito esse pirulito, sabe? E levava uma semana. É, chupava, botava na geladeira. Chupava, botava na geladeira. Até porque esse aqui é duro, né? Isso aqui quebra dente. Gente, comenta aqui embaixo. Vocês já comeram esse pirulitão aqui, ó? E quanto tempo vocês levam pra acabar com um pirulito desse? Quanto tempo acha? Eu acho que deve levar umas duas, três horas. Se você vai lambendo, sim, mas eu... Não, acho que se lambendo mais, porque tem que morder. É, daí demora. Eu tenho costume de... Tipo, eu não consigo chupar a bala. Eu gosto de morder a bala. E aí, pirulito também. Eu vou... comendo. Mas assim, isso aqui deve quebrar os dentes, né? Que eu lembro quando a gente ganhava, tipo, assim, de graça, quando tu ia num lugar daí. Já ganhou isso aqui de graça? Já, tipo, a gente sempre ganhava. Lembrança de aniversário. Nossa, sempre ganhava. Cara, eu nunca ganhei de graça. Nem precisava comprar, só tem no posto. Verdade? Nossa, eu nunca ganhei nada de graça. Porque sempre tinha 5 conto cada um, tá? Gastei já 20 reais. Então vamos lá, porque a competição hoje é quem acaba com o pirulito mais rápido, tá? Quem acabar, só que não pode lamber e não pode morder. Ai, meu Deus. Nada que seja na boca. Tá. Entendeu? Você tem que acabar de alguma forma. Quer dizer, lamber pode, você não pode morder. Ah, tá? Lamber tipo... Você pode ficar lambendo, assim, você pode ficar até semana lambendo pro pirulito, entendeu? Então vai lá, um pra Dani, um pra Bruna, um pra Giovana, que tá quieta e não falou nada, e um para mim. Olha só, gente. Esse aqui é bem de 99, ó. Saiu até o cabo, não dá nem pra puxar, ó. Então vamos lá. Mão na casinha. Como é aquela música? Ah, quem quer chupar o pirulito? Bota o dedo. Então vamos lá, vamos lá. Quem quer chupar o pirulito, bota o dedo aqui. Se não, a casinha vai fechar. Um, dois, três e fechou. Ah, o meu é diferente. Quem quer chupar, quem quer brincar, bota o dedo aqui. Não, abacaxi vai... Não, senão o gambá vai fazer xixi. Nossa! Essa do gambá essa é mais atualizada, meu. A gente é velha, a gente é idoso. Vai, valendo. Não, valendo o quê? Já começou o desafio. Não, não começou o desafio. Não, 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 eu tô comendo porque eu gosto de pirulito, né? Não, gente, é muito bom. Gente, parece aquele... Sabe qual é aquele pirulito do chá? Ele é fosco, daí faz assim, ó. Ele fica brilhante. Sim, gente, parece aquele pirulito do Chaves, sabe? Parece. Então a gente tem algumas regras para esse desafio. Eu odeio regras. Odeia regras? Mas vai ter que seguir, querida. Primeira regra: não pode quebrar o pirulito. Não pode morder, não pode martelar, não pode pisar no pirulito, não pode quebrar. Tem que dar um jeito de sumir. E nem pode enterrar ele na terra assim ou não. Tá, gente, ó, é a única regra, tá bom? O restante vocês podem sumir com o pirulito. Então, um, dois, três e valendo. Valendo. Gente, eles acham o quê? Que eu vou desperdiçar um pirulito enfiando dentro da água? Eu não, eu vou lamber. Talvez eu não termine antes, mas pelo menos o pirulito eu vou poder comer. E aí, Bruninho, o que que tu pensou pra ganhar de todo mundo? O pirulito, ele é completa e 100% mente... Não, total e 100%... Total e completamente feito de açúcar, né? Certo. E açúcar, quando a gente esquenta, o que que acontece? Derrete. Então eu vou fazer ele derreter e depois, sei lá, vou jogar na pia. Tu vai fazer ele derreter como? Vou tentar fazer no micro-ondas, vou ver se dá certo. Vou tirar o cabo, porque o cabo é de plástico também, plástico, certo, né? Uhum. Meu, que cabão! Vamos ver. Quanto tempo será? Mais ou menos uns 4 minutos? Ah, acho que sim. Qual coisa tu tira antes? Tomara que eu ganhe. Lembra do sabonete? É, eu ganhei, né? Vamos ver. Cara, olha o que que é isso. O que que a Morgana tá aprontando? Vamos lá ver o que que ela tá fazendo. Ué, você não entendeu ainda? Não. O que que tu tá fazendo? Tô molhando na chuva. Agora tu sai com essa câmera da chuva e vem pra na cá. Na chuva? O que acontece? O pirulito é feito de açúcar e pode ser que ele em contato com a água derreta. Então, como tá chovendo, ó, mostra aí na piscina. Ó, tá chovendo bastante, eu tô aqui na chuva pra derreter o pirulito. Então já vai deixando like aí no vídeo e já se inscreve no canal, porque eu tô pegando chuva, eu posso ficar gripada. Então deixa muito like aí nesse vídeo, se inscreve no canal, estamos com 4 milhões, tá? E eu vou ficar aqui até o vídeo acabar, porque... É, eu acho que vai um tempo. Vai um tempo ainda, né, produção? Vai um tempo. E é muito bom o pirulito com água de chuva, porque ele fica molhado, daí eu tipo dou uma lambida e põe na chuva. Dou uma lambida e põe na chuva. O que que deu que tu me chamou?
Eu queria mostrar um negócio pra vocês. Eu acho que a minha experiência... Nossa! Olha aqui. Olha isso aqui. Nossa! Vai ser uma partezinha de leitura, então eu acho que vou terminar de derreter depois. Depois vai ter que tomar, né? Eu jamais vou tomar isso aqui, tá louco? Vou ficar com uma... Nossa, olha aqui, olha aqui. Meu... Como será que é feito esse negócio? Olha só. Enfim, agora se eu jogar na pia ele vai sumir, não era pra sumir com o pirulito? Olha, pode tentar, se tu não falar pra ninguém... Nem tu. Não, eu esqueço. Bom, galera, primeiramente, cuidado quando vocês vão mexer no fogo. Eu vou botar o meu pirulito na água quente, fervendo. Aqui. Vamos botar o meu pirulito na água quente. Toma cuidado, hein? Se ele derrete. Ó, ele tá fazendo bolinha. Nossa. Ah, tá se derretendo. Tá derretendo? Olha aqui. Nossa, a água tá ficando verde. Olha aqui. Caraca. Caraca, já deu uma boa diminuída, hein? Uma boa diminuída. Caraca. Eita, saiu do... É, eu acho que eles não... Eu acho que ele sumiu. É. Gente, cadê? Meu pirulito tá com medo. Cadê o pirulito? Gente. Gente, eu acho que temos... Aqui. Primeiro, já pré-aqueci, tá pré-aquecendo, né? Uhum. Pré-aquecimento do forno, ele tá quentinho já aqui dentro, bota a mão. Tá bem quentinho já. Enfim, eu vou pegar essa forma e eu vi que se botar água, alguma coisa assim, então eu vou pôr um copo de água lá dentro. Uhum. Ó, assim. E eu vou jogar meu pirulito aqui dentro. Daí eu vou tentar jogar um pouco mais de água em cima da forma. Eu vou tentar rechear assim, ó, o pirulito, botar bastante água, porque a água, ela vai esquentar. Ah, entendi, tu vai fazer tipo uma piscina. Isso, o pirulito vai derreter aqui dentro. Entendi. Então eu não sei se ele derrete só com água, por isso que eu vou pôr no forno. Entendi. Ó. Vamos ver o que a Morgana tá fazendo. A tática dela é boa, hein? Tô raspando o pirulito. Ó, tô raspando. Por quê? Como o piso tá molhado, tem água, entendeu? Eu pensei em usar só água, assim, não consegui pensar em outra coisa. E daí eu vou raspando, porque já que não pode morder, pode raspar, não é? Sim. A única regra é não morder, olha só. Tá ficando todo... Nossa, vai vir formiga aqui, Levi. Vai vir formiga. Elas vão comer teu pirulito. É, eu deixo... Boa, eu deixo meu pirulito no... Ai, tem formigueiro aqui em casa. Será? Olha o que eu vou fazer. Eu vou deixar um pouquinho de molho aqui na piscina. Quero me molhar porque tá chovendo. E agora eu vou intercalar. Eu vou colocar um pouco na piscina e um pouco no formigueiro. Olha só. Caraca. Que formiga come o quê? Doce. Doce. Então a formiga vai comer meu pirulito. Nossa, que nada a ver, gente. É que eu acho que como hoje tá chovendo, eu acho que elas não saem de casa, sabe? Tipo assim. Não saem do formigueiro? Isso, elas não saem do formigueiro aí. É, verdade. Porque aqui tinha um formigueiro, ó. Sim. Tá vendo? Será que tem? Ai, meu Deus. Tem. Ai, tem, ó. Tem formiga. Você vai Vou deixar colocar. Aí mesmo? Beleza. Até elas comerem. Agora elas fazem o serviço por ti, né? É, elas só ficam fazendo nada, gente. Eu acho uma dó, eu queria ter comido esse pirulito, tá? Queria ter comido. Tô muito chateada. Eu achei que eu tinha ganho. Porque olha o tamanico do meu picolé. Eu ia falar picolé, mas é pirulito. Olha só. Eu derreti ele todinho na piscina. E ele ficou assim, mas agora eu vi o da Giovana. Ele eu tô não triste. Existe. O da Giovana nem existe. Ui, parece, sabe o quê? Aquela. Ui, aquela. Água de esgoto. Água de esgoto. Gente, aqui eu pensei assim: não, vou pôr dentro do. Micro-ondas não. Forninho. Vou pôr dentro do forninho. Eu pensei que se eu pôr, ele vai grudar na forma. Então, talvez se a água começar a borbulhar, enfim, esquentar, talvez derreta mais rápido. Então, eita! Eu botei copo de água, tirei o palito do meu pirulito e botei ele na água. E dele se derreteu e agora não existe mais pirulito nenhum. Eita, Giovana! O forninho caiu depois disso. Foi aí o meme, edição. Eita, Giovana! O forninho caiu! O que tu fez? Sopa de pirulito. Cara, detalhe, olha a nojeira que é um pirulito desse por dentro. É, né? Eu fervi a água e depois eu desliguei o fogo.
Cara, é muito nojento o pirulito. Caiu rapidinho. Eu duvido vocês engolirem um pouco dessa água. Vamos pro hospital. Não. Como come um pirulito e quer comer água? Não, eu duvido alguém que viu esse vídeo depois comer um pirulito desses. Eu como. Vai, e o da Bruninha é o pior, com certeza. Ela fez. Eu botei o meu no micro-ondas e aí derreteu, e aí esfriou e endureceu de novo. E é isso aí. Criei um pirulito de prato. E agora a gente vai pra votação, porque tá muito difícil essa votação, tá? Eu quero saber pela plateia que está aqui atrás, ou seja, duas pessoas. O que eles acham? Quem ganhou? Pode vir pra cá, produção. Eu acho que foi um empate técnico entre a Giovana e a Dani. Mas vamos de trás pra frente, que é mais fácil. Em último lugar, a Bruninha. A Bruninha, é. Ficou péssimo isso daí. Ficou muito ruim. Mas tá mais tipo... Eu achei que era da Morgana em último. Porque da Morgana tem mais pirulito, da Bruna tem mais água. Mas não é pra ficar bonito. Não. Pra mim, em último lugar... Pra mim, conta a beleza também. Mas em último lugar ficou a Bruninha. Em terceiro lugar ficou a Morgana. E entre as duas, cara, eu acho que eu vou dar empate, porque as duas pensaram igual. Ah, não vai, né? Daí vai. Fala aí embaixo, gente, quem foi melhor? Eu ou a Dani? Quem fez primeiro? A câmera que tava o Levi. Fala quem aí. Quem fez primeiro foi a Dani. A Dani ganhou! Cara, ainda tá saindo vapor tão quente, cara. Ui, que nojeira, tá? Então é isso, gente. Vamos finalizar o vídeo por aqui, ó. Vocês cuidem com o pirulito agora, que depois de ver esse vídeo, não sei se ninguém vai ter coragem de comer pirulito, né? Mas é muito bom o pirulito. Então comentem embaixo se vocês gostaram. Um super beijo. Amo muito, muito vocês. Me segue lá no Instagram. E é isso.